Eu sou um agente de proteção executiva ultra qualificado. Você é o assassino mais procurado do mundo. O meu trabalho é fazer com que você não se machuque. Você não dura uma hora sem mim. Você é tão útil quanto uma camisinha num convento. Suspeitos na cobertura. Não dá pra pular. Vamos ver se a gente acha uma maneira mais inteligente. Filho da... Cara. Meu. Eu que matei. Já cansou? Tô por aqui. Tomara que vocês matem ele, é sério. Tá, no 3. 1. Foi mal. Foi péssima.